Take a deep breath and you walk through the doors. It's the morning of your very first day. You say hi to your friends who ain't seen in a while. Try and stay out of everybody's way. It's your freshman year and you're gonna be here for the next 4 years in this town. Hoping none of those senior boys will wink at you and say, you know I haven't seen you around before. Ain't regular, that ain't regular. I ain't gon' keep you waiting for it.
get you naked, but I won't tell them. Cause you know that there's no one better boy, no one better boy. Falling into the bed, why would we ever do something instead of falling into the bed right now? Yeah, right now, now. I'ma break it off, let me be your motivation to stay and give it tonight. And baby, turn around, let me give you innovation. Yeah, cause I do it so right. Think about it, ooh, think about it.
Sejam todos muito bem-vindos a Ballroom Cenários. É com muita alegria que eu, Priscila, da equipe Ed Ventura, apresento o cerimonial desta noite. Em nome da nossa debutante Camila e seus pais, Tatiane e Jonathan. Agradeço a presença de todos vocês, amigos e familiares, que fazem dessa celebração um momento único e inesquecível na vida de uma debutante e de sua família. Completar 15 anos, chegar ao limiar da juventude, transformar-se em adolescente, deixar para trás a infância ainda tão próxima e preparar-se para novas responsabilidades, novas descobertas, novas emoções. Hoje você vira uma menina mulher e merece receber tudo o que simbolize essa nova fase. Por isso, celebre cada dia, cada hora, cada minuto, cada segundo, cada milésimo de segundo, o ar que respira, o som que você ouve, e se não ouve, o som que você sente. As imagens que você vê, e se não vê imagens, as imagens que você imagina. O andar, e se não andas, os lugares que você chega, sem sair do lugar. O falar, e se não fala, celebre as amizades, a família, os trabalhos. Celebre as alegrias, as conquistas, o sucesso. Enfim, celebre a vida, pois não há a partir dela, que lhe proporciona infinitos caminhos, os quais, a cada passo, existem descobertas, dramas, comédias, romances, aventuras e ficções. Pois a vida é um livro que é escrito continuamente, que não pode ser apagado, mas podemos dar um lindo final feliz para ele. Amigos e familiares, para continuarmos esse cerimonial, convidamos a grande estrela dessa noite para completar o brilho desse momento. Que entre a nossa linda debutante, Camila! Thank you.
meus melhores amigos, é um tesouro que valorizo todos os dias. Agradeço por cada risada compartilhada e por cada momento inesquecível ao lado de vocês. Vem pra cá, Maria Luísa, Guilherme, Maria Clara, Giovana e Luan. Aplausos.
grata por poder contar com seu carinho e todos os momentos da minha vida. Vem pra cá, meu irmão Alisson. Simboliza o seu real significado para os pais, que a têm como uma joia preciosa, sem igual valor. Com todo o amor e fazendo votos de que este brilho e esse carisma de Camila permaneçam sempre vivos, trazendo-lhe a felicidade, convidamos a sua mãe à entrega do anel. Primeiramente, gostaria de agradecer a todos por estar nesse momento muito importante para a gente, aqui com a gente. E agradecer a Deus também por ter feito esse momento acontecer. Filha, minha admiração por você cresce a cada dia. Meu orgulho, meu coração se enche de orgulho ao ver a moça linda e temente a Deus que você se tornou. Parece quase impossível que já esteja completando 15 anos. Como o tempo voa. Desde que você nasceu, que encheu meu coração de amor e alegria. E há 15 anos que sou o pai mais orgulhoso do mundo. Te amo. Minha princesa linda, como o tempo passou rápido. Procurei palavras para tentar descrever o imenso amor que eu sinto por você. Eu diria que você é uma forma de Deus me mostrar o quanto que Ele me ama. Eu pedi a Deus uma filha e Ele me deu você. Me deu muito além do que eu esperava. Você é o presente mais lindo que Deus me deu. Minha amiga de todas as horas. Sou grata a Deus por ter você em sua vida e por me permitir ser sua mãe. Que você continue essa menina linda. Eu poderia te desejar muitas coisas, mas hoje eu prefiro te desejar a presença de Deus em sua vida. Assim eu sei que nada irá lhe faltar. Eu te amo. Mais aplausos, porque ela merece. Neste momento eu passo a palavra para a nossa debutante. Nesta noite, eu não poderia deixar de fazer uma homenagem mais que especial aos meus pais,
que não mediram esforços e mergulharam de cabeça para que meu sonho fosse realizado. Foram muitas noites, meses sem dormir, planejando e desejando que este grande dia acontecesse. Posso não ser a filha perfeita, porém sou a filha mais abençoada de ter vocês como meus pais. Louvo e agradeço a Deus infinitamente pela graça de tê-los em minha vida. Vocês me apoiaram e me ensinaram o verdadeiro significado de amor incondicional. Te amo, mãe, te amo, pai. Momento da primeira valsa da nossa princesa com seu pai. E para mim é tudo.
Don't you worry about a thing, 'cause everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. So don't you worry. Don't you worry about a thing, 'cause everything's gonna be alright. Porque neste momento, para nós iremos receber para abertura de dança a nossa debutante Camila. Não sou daquelas que aprendem a cantar.